preparado. Rapaz, vale mais que um crime, é seu testemunho. É mais valioso que as raras. Tudo que o mundo dá, tudo que ele oferece. Mordura, quebra e ferrugem apodrece. Deus é mais que qualquer bem material que possa ter. Mas que as telas devem ser de LED. Deus, ele é incomparável, inconfundível, inacreditável. É o Deus do impossível. Que... do corner azul, pesando 61 quilos, com 1,82 de altura, 18 anos, de Santa Luzia, estreante no MMA da academia, Impacto Técnico. Seu adversário, pesando 61 quilos, com 1,70 de altura, 23 anos, cidade de patrocínio, com uma vitória e uma derrota, Arestine EWF BH. Oficial.